E aí galera, vocês acham que vai dar rock? MT-07, CB500F, tudo no esquema? Todo mundo junto e misturado? Eu acho que vai dar rock. Negócio interessante, uma curiosidade, são dois Rafael aqui andando comigo hoje, porém são duas MT contra o Rafael da CB 500. Hoje o negócio vai tá bom. Rafas e Rafas que estão assistindo aí, salve, salve meus brothers, depois vocês vão estar acompanhando o vídeo aí com a gente. Já temos o Rafa ali intimando no bagulho. É, CB500, nós temos contas pra resolver. Nós temos contas pra resolver, CB500. Rafa tá com as pernas pra cima porque ele tá recuperando o joelhão ainda, mas não deixa de andar de moto. Hoje o negócio vai tá sinistro, galera. Vamos aqui no Bug Bug! Aqui ainda tá muito movimentado, vocês estão ligados? Mas a gente vai pegar uns trechos melhores daqui a pouco. E aí a gente acelera avontes. Sábado, 10 horas. Muita gente trampando ainda. E os folgadão aqui só dominando a rodovia. Hoje é dia de gastar muita gasolina, galera! Yeah! É isso aí, Rafa. Só toma cuidado para não tomar multa, porque ali temos policiais. Olha que cena bonita de se ver, as três motos lado a lado junto. Que cena maravilhosa. Essa 07 que tá monstra. E a MT-03 não faz feio também.
tentar o top speed ali, não deu? MT-03 CB500. Subida CB500, não tem jeito. A 07 anda fácil, hein? Dá pra ver aqui que o Rafa não tá nem fazendo força. Capotada ali, cara. Sprinter não, mas Iveco. De novo aquela cena. Vamos lá, MT. Vamos unir nossos poderes. Galera, e novidade, depois vou pegar aquela MT-07 pra dar um rolê, fazer um test ride nela. A emoção já tá, viu? Radarzinho. Aparentemente aquela caixinha parecia estar vazia. Então... Vamos ficar ligeiro aqui para ir para a direita. Sentido bálsamo. Vamos lá, MT, pega essa CB500, apronta o regaço. Vai que você consegue, garota. Não desiste não, é vral. Ah, tá de sacanagem. Poxa vida, hein. Tá pegando mó embalo.
vento. Só atrapalha os esquemas. CB500 aqui do meu lado. Uma MT-07. CB500. Rapaz, uma ajeitada nos esquemas aqui. Opa, tô sentindo chuva. Acho que tem radar ali. Será que vai chover lá pra frente, cara? Cara, eu não sei não. Mas parece que a chuva tá vindo bem rápido, né, mano? Olha lá. Tô sentindo uns pingos e parece que lá na frente tá bem branco. Você percebeu que lá na frente parece que tá chovendo? Mas eu acho que lá vai dar. Eu acho que lá vai dar. A minha 180 tem que se aproximar. Acho que é o pneu, né? A minha 180 tem que se aproximar. Então, mas você não acha que é o pneu? É o pneu. E aí, nós vamos continuar? Vamos continuar, lógico. Bora? Bora. Então vai. Sou Nutella ou sou raiz? Ele falou se ele é Nutella ou raiz. Então vamos. Aqui nós é raiz, meu irmão. Caminhão dando uma manobrada aqui.
Agora nós vamos tirar a dúvida. Se o caminhoneiro ali representa. É, então, naquela ponte. Passa uma baixadinha, minha perna um pouco pula. Aí é um perigo. É, então. Eu tiro a mão. Verdade, na hora que eu vi que você tirou já era tarde pra mim. Agora já foi, tô correndo. O certo é nós pôr um amortecedor de direção, né, cara? Na minha nem preciso, mas na sua acho que precisa. É bom, eu vou pôr. Ela é muito leve. Deixa eu pausar o vídeo aqui e começar outro. Galera, vai ter continuação, só vou dar uma ajeitada nas paradas aqui. Um abraço, enquanto isso o cara vai manobrando ali. Fique com Deus, tamo junto.